Na palma da mão, mil e uma soluções. Essa é a promessa dos aplicativos para celulares. Não é só para mandar mensagem, fazer vídeo, editar foto, ouvir música. Tem aplicativo até para quem quer engravidar. Ó, esse é o de fertilidade. Vim aqui encontrar a Clarice, porque ela utiliza um aplicativo bem diferente de fertilidade. Ela queria engravidar, então ela encontrou esse aplicativo e falou: pô, vou baixar para ver se dá certo. E olha, vamos ver se deu certo? Como é que foi isso? Eu já utilizava antes o aplicativo como lembrete para tomar a pílula anticoncepcional, como controle da minha tabelinha, do meu período menstrual, de tudo. E quando eu casei, eu já resolvi engravidar logo de imediato. Então, é uma pessoa adepta dos aplicativos? Totalmente. Aplicativo para lembrar de tomar remédio, aplicativo para lembrar de tomar água, mas esse nunca foi muito eficiente. O que foi eficiente mesmo foi o aplicativo para eu conseguir engravidar esse ano. E o que teu marido achou disso? Ah, com certeza ele me acha um pouco louca, né? Quando eu entrava ali no período fértil, era maratona. Tinha que ser maratona. Emagreceu, cansou, mas a gente conseguiu. Eu tô aqui com o Jean, que também é um usuário de aplicativo. É, o que eu tô utilizando bastante agora é pra treino, pra, assim, pra não ter que precisar pagar um personal especializado. De repente você quiser fazer ombro e costas, aí você vai lá e vai ter todos os exercícios de ombro e costas relacionados pra você poder treinar no dia. E tudo certinho, detalhado, com exercício, quanto que você de carga, quantas repetições. Não vivo sem aplicativo de organização, porque eu sou péssimo de lembrar a agenda. Eu só lembro do meu aniversário porque as pessoas me dão parabéns. Imagina isso. O aniversário da minha mãe, por exemplo, eu esqueço sempre. Ó, com o Help você não esquece mais. Da onde que surgiu, Mário, essa ideia de fazer esse aplicativo? Cara, surgiu porque eu era péssimo em controlar as datas dos meus relacionamentos, né? Então eu namorava e não lembrava o nome dos parentes da minha ex-namorada, época e tudo mais. Quando você abre o aplicativo, você vai ter a lista de todas as pessoas que você cadastrou. Então lá você vai ter a foto para identificar cada um e o tipo de pessoa que ela é, né? Tipo, se é amigo, se é pai, se é mãe, enfim. Você vai ter várias opções. Por exemplo, você vai poder colocar quais são os gostos preferidos dessa pessoa, você pode colocar datas comemorativas que você tem com essa pessoa. O aplicativo, que ele é nacional, ele é brasileiro, ele é brasiliense, a gente tem muito orgulho disso. Tem inúmeros aplicativos aí para facilitar que você conheça outras pessoas e tudo mais. E a ideia do Helper é o contrário, é valorizar o relacionamento que você já tem. São vários aplicativos hoje que eles utilizam para essa facilidade, né? Sim. Tem aplicativo para tudo que você possa imaginar, a gente tem aplicativo. Cara, é uma mão na roda, e não só para uma pessoa que é esquecida, cara, mas para uma pessoa que às vezes é muito atribulada. Porque eu acho que esses aplicativos vêm para facilitar a vida da pessoa. Nossa, se tivesse um que englobasse tudo isso, seria perfeito, seria ótimo.